Salve família, próxima vez aqui no canal. A gente tá trazendo um servidor de Skywars ou de uma de gameplays. Não, eu falei errado. Peraí. E sim, games, galera. E bom, eu já tô aqui no servidor. E vocês podem ver que esse não é meu mapa. Galera, desculpa por ter essa fucking escrita aqui na tela e eu já volto. E por aqui, galera, acho que vai ter uns VIP, vai ter um monte de VIP escrevendo aí no chat. Galera, eu vou explicar o vídeo lá do entrei no mapa e aí no que deu. Bom, galera, aquele vídeo eu tava fazendo na hora, tipo, foi a ideia na cabeça. E eu, como sempre, eu entrei no mapa que tava tendo uma briga. Não naquele mapa onde eu vi o oi. Galera, eu voltei aqui depois de algum tempinho. Eu abaixei aqui o Angry Birds. Ou Angry Birds 2. Se tiver certo, se não tiver certo, me corrigei. Galera, eu pretendo, hoje é sexta, eu vou postar, não, sábado, sábado, galera, vou postar o vídeo no domingo, porque já tá, olha as horas, velho, olha as horas, 11h20, eu tô muito cansado, eu quero dormir, só vou fazer esse vídeo pra vocês, então, vou deixar carregar e volto quando terminar de carregar. Lutamos aqui. Oi, acertou, miséria. Vamos lá. Yeah! Vai ter um sistema de cartas? Nossa, velho. Ah, velho, mas não pegou, pô, meu. Ah, quase peguei a carta, velho. Oxi. Ah, ladrão. Tá, eu acho que vai ter um sistema de carta, galera. Eu vou fazer série, eu não vou pedir like nenhuma vídeo da série. E esse é o episódio piloto dessa série. E fui!